Fala galera do canal, beleza? Sou o Daniel da BH Tosa e no vídeo de hoje, pessoal, vou mostrar para vocês esse estojinho aqui que é novidade na BH Tosa. É um estojo todo de aço inox, muito bacana, e ele serve para você colocar suas lâminas de forma correta para elas ficarem armazenadas num local seguro e com óleo conservante. Então, acompanha o vídeo aí, já deixa seu like e vamos lá. Bom, galera, no vídeo anterior, eu vou até deixar o link aqui em cima para vocês verem. Eu passei para vocês todos os cuidados e todas as dicas para vocês manterem as suas lâminas de forma correta, né? Limpeza, lubrificação, óleo conservante, passei tudo isso aí no vídeo. E no vídeo de hoje, galera, eu vou mostrar para vocês esse estojinho aqui de aço inox da Lidery, que é muito bacana. Olha só, o diferencial dele, galera, é um estojo completamente de aço inox, material muito bom. Isso aqui vai durar a vida inteira, né, pessoal? O aço inox não estraga, não oxida, né? Então, é um material que vai durar a vida inteira. E outra coisa que é interessante dele é que ele permite que a lâmina fique completamente mergulhada aqui no óleo conservante, que também é vendido pela Lidery. Pessoal, esse estojinho aqui tem capacidade para 10 lâminas, tá? E vamos colocar aqui o óleo conservante de lâminas, que foi especialmente desenvolvido para preservar as lâminas de tosa. Então, galera, a lâmina tá imersa aqui no óleo, ó. Vou mostrar aqui para vocês mais de pertinho. Olha aí que bacana. E com esse óleo, galera, a sua lâmina vai ficar bem mais protegida, tá? O óleo impede ela de oxidar e mantém ela lubrificada. Então, você pode deixá-la guardadinha aqui o tempo que precisar, tá? Não tem validade para você colocá-la aqui, ela pode ficar aqui armazenada. Fecha a latinha aqui, fecha o estojinho e a sua lâmina vai ficar guardadinha aqui, pessoal. Então, um produto muito bacana, vai aumentar muito a vida útil das suas lâminas e, além disso, vai proteger elas vão estar armazenadas no local correto, né? Então, pessoal, tanto o óleo conservante quanto o estojinho da Lidery vocês encontram lá no nosso site, que é o bhtosa.com, e a gente também tem outros diversos produtos para conservação da sua lâmina. Não deixe de conferir lá, hein, galera. E vou deixar aqui no final do vídeo também outros vídeos que a gente fez que falam sobre conservação e cuidados com a lâmina, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu likezão aí, se inscreva no nosso canal e compartilhe com seus amigos. Valeu, pessoal!